Salve rapaziada, Lata da Red Candies aqui. Hoje eu vou fazer o Red Tips com oferecimento da OC. E eu vou ensinar hoje a como treinar sobre no CSGO. Então rapaziada, assim, o meu treino de mira é quando eu acordo ou quando eu vou começar a treinar. Eu entro um pouco no aimbots pra aquecer um pouco, pra não entrar muito frio no jogo, no treino. Então eu vou falar o jeito que eu treino. Eu tiro todos esses lados aqui, só jogo num pra ter um foco maior. Eu costumo treinar mais de AK porque eu prefiro treinar com ela. Eu acho que ela deixa você com mais mira. Eu costumo matar 500, 1000 no aimbots, não é muito, mas é o meu treino. Eu tento dar muito spray, eu treino muito meu spray. É bom treinar o spray porque tem situações do jogo que você precisa treinar seu spray, porque o cara ou vai estar de longe, você vai querer dar um spray. E nem sempre ficar dando tapinha é muito bom, velho. Porque nem é 100% das vezes que você sempre vai acertar. Então eu costumo treinar assim. Então, como eu faço pra dar spray de AK é, eu boto a mira no cara e eu boto o mouse pra baixo, um pouco pro lado também, porque a AK ela começa, o spray dela começa a cair um pouco pro lado. Então, ó, como é que vocês podem perceber, ó, o spray dela começa aqui e ele começa indo pra esquerda. Então você começa a puxar a arma pra direita, ó. Você puxa ela pra direita que o spray vai começar a ir certinho pros bonecos. Treinar bastante spray de longe, que é um pouco mais difícil. E meu treino no aimbots é basicamente esse. Não tem muito que eu faço no aimbots, é mais treinar o spray, treinar um pouco, dar uns tapinha. Treinar meu reflexo, né? Eu jogo muito DM, velho. No DM eu costumo matar sempre 300 por aí. Antes de jogo, eu treino muito DM pra entrar com a mira bem grudante. Então, rapaziada, aí pra quem não tem uma mira que curte muito ou quer uma mira melhor, esse mapa aqui é muito bom pra você pegar as miras. Tem de todos os jogadores, praticamente a maioria dos jogadores profissionais aí do CS. Tem dos caras da Astralis, Liquid, e tem muitas miras aqui que você pode pegar. E é muito bom porque você que não tem uma mira muito boa, você pode achar que é uma mira que você curte. E jogar com uma mira que você curte aumenta aí, né, o desempenho. Aí depois que você escolher sua mira, se você quiser escolher uma cor pra ela, tem muitas cores aqui. E aqui, depois que você escolher sua mira, você pode salvar ela aqui, ó. Você clica em Share, vai abrir o console. E aqui vai estar todos os dados da mira que você escolheu. Pra você ver se sua mira é boa, velho, tem aqui, ó, pra você matar os bots. Ver se você vai gostar da mira, vai achar fácil jogar com ela. Rapaziada, tem diversas situações do jogo que você tem que dar ou spray ou tap. Quando os caras estão mais perto, eu procuro dar mais spray. Mais perto, vamos dizer que eu tô aqui no bunker, e aqui é a frente, tá ligado? É a esquina aqui. Aí eu dou spray. Se o cara tá muito longe de mim, como se eu tivesse no bunker e o cara lá no bomb, eu vou dar tap. Porque é uma situação mais difícil do spray, tipo, encaixar 100%. Então, quanto mais longe o cara tiver, tem que dar tap. Se o cara tiver muito perto, tem que dar spray. Porque tap de perto é um pouco ruim em algumas situações. Tem situações que você vai dar o tap e você vai acertar, mas tem muitas que você vai errar e pode ser que não dê bom. Então, de perto é mais spray e de longe é mais tap, velho. Hoje também tem muita opção de jogar de SG. Eu puxo SG, mas eu prefiro jogar mais de AK. Mas pra quem curte puxar SG, ela é boa pra longe. Tem a mira, né, que facilita muito. Hoje em dia as pessoas jogam de SG porque o preço dela baixou e com essa vinda da AUG, né, todo mundo começou a puxar SG pra ver se alguma arma conseguia meio que parar a AUG.
Aí hoje em dia ela tá nerfada, mas a SG ela é boa para se treinar, ela tem uma precisão muito forte, o spray dela é muito bom. É um pouco difícil de controlar, mas depois que você começa a controlar é bom. O spray da SG, você tem que dar o spray dela. Você começa com o spray dela reto e depois você começa a puxar a mira para a esquerda, porque o spray dela vai começar meio que ir de um lado pro outro. Então, rapaziada, vou abrir agora um DM, vou mostrar pra vocês como eu jogo DM na prática, tudo que eu falei pra vocês sobre dar tap de longe, spray de perto. Então, é basicamente isso, velho. De longe você tem que dar o tap, de perto você tem que dar o spray. Eu procuro muito fazer isso. Aqui, ó, dou spray, mas agora eu dei spray porque o cara tá mais de perto. Ó, nessa situação eu dei tap porque o cara tá muito de longe. Então, tem que dar tap. Se eu fosse dar spray, eu poderia não ter matado o cara. Então, tem vezes que o tap também não vai encaixar, mas é bom treinar isso. Então, rapaziada, esse aí foi o vídeo do Red Chips. A real mesmo de treinar a mira, você tem que fazer, treinar esses mapas, treinar do jeito que você gosta. Mas o esquema mesmo é treinar mesmo, você focar no jogo se você quer ser um dia profissional. Eu vou deixar todos os mapas aí na descrição do vídeo, os que eu entrei, o da mira, o Aimbots. É isso, rapaziada. Valeu, Go Red.